Hoje eu estava aqui, estávamos a falar do este São Paulo, não é? São Paulo. São Paulo. São Paulo, sim. Fez a tua formação lá no Brasil? Foi, não Sim, foi? sim. Eu fiz lá no Brasil. Eu sou formado em eu não sei se existe qual curso, mas chama-se Análise e Desenvolvimento de Sistema. É uma modalidade que lá no Brasil eles se dividem. Basicamente, você tem licenciatura, que é para quando você quer ser um professor, digamos assim, fazer uma graduação de professor. Você tem um bacharelado, que é uma. Essa é para formação de cientistas, então é uma universidade que leva uns 5 anos. E você também tem um tecnólogo, que essa é uma universidade focada a injetar a pessoa no mercado de trabalho. Então, a que eu fiz foi um tecnólogo, que é chamado de análise e desenvolvimento de sistemas. E bom, são 3 anos de universidade, era uma universidade pública chamada FATEC, que é Faculdade de Tecnologia. E aí eu fiz esses 3 anos lá, foi um pouquinho mais de 3 anos, porque eu bombei em algumas matérias e acabei levando mais tempo, porque ao mesmo tempo que eu fazia a universidade, isso eu achei uma cena ficha aqui de vocês, porque, por exemplo, vocês têm o tempo certo de fazer as cenas. Então, você faz o período da universidade, você fica seus anos lá, depois você sai e vai conquistar o mercado de trabalho. No Brasil, a gente faz as duas cenas ao mesmo tempo. Então, eu estava trabalhando, eu trabalhava na parte da tarde e noite e fazia faculdade na parte da manhã. Então, das 7 da manhã até meio-dia, 1 hora da tarde, eu estava na universidade, eu saía correndo, ia para o trabalho e ficava até as 10, 11 da noite. Aí quase eu não tinha vida, praticamente. Mas foi fixe porque a faculdade geralmente não está tão atualizada quanto ao mercado. Não sei como funciona aqui, mas no Brasil, pelo menos, reflete um pouco de que eles não estão utilizando a última tecnologia. Até que, enquanto a gente está conversando aqui, já saiu 3 mil framework JavaScript. Então, não tem como eles manter esse nível de atualização. Então, foi ficha porque eu conseguia agregar alguns aspectos de desenvolvimento de software e nas tecnologias que a gente utilizava na época, né? Então, isso foi bastante interessante. Pronto, a tua formação é feita lá. Eu ia te perguntar isso a Sim. nível de saída de mercado. Lá é mais complicado se ir para a área de desenvolvimento, ou é tão fácil quanto cá, digamos. O que é que achaste? Eu acho que depende. Tipo, para a galera que está começando, eu acho um mercado muito complicado. Porque geralmente a malta sempre quer alguém mais pleno, alguém mais sênior, mas alguém que está começando, a galera geralmente não quer dar tanta oportunidade assim. São poucas empresas que geralmente a galera recorre a estágios, né? E essas coisas. Mas o primeiro trabalho que eu consegui foi meio que quase ilegal, né? Porque eu não era registrado, não tinha contrato, não tinha nada. Então, era um acordo verbal que eu disse o gajo ia me pagar R$ 600. Deixa eu converter aqui. Na conversão atual, na época, eu acho que dava uns 300, €200. Hoje Só. daria 97 euros. Hoje daria 97 euros. Na altura devia dar uns 160 euros, por aí. E eu trabalhava para esse gajo, que era basicamente Photoshop, e tinha umas casas de show, casas de concerto, né? E aí nessas casas de concerto eu atualizava os banners da malta. E aí eu tinha que Tudo em fazer as Photoshop? montagens. O quê? Tudo em Desculpa. Photoshop? Tudo em Photoshop. Eu Ixi, fazia o Maria. Photoshop e aí eu usava o FileZilla, sabe? E aí eu Sim. fazia o upload do FileZilla e atualizava lá a cena. E Boa. aí eu acabei aprendendo com a malta que trabalhava lá. A malta trabalhava lá e aí eu sentava ao lado da malta e perguntava: ah, como que você faz isso? E aí a malta ia lá, me mostrava, e aí eu falava: ah, beleza, eu vou tentar praticar. Então, como que era uma agência pequenininha, então eu tive bastante espaço para evoluir lá, né? Então, eu aprendi HTML, aprendi CSS, depois fui para o PHP. Mas não tinha aquela cena de trabalho em equipa, de Git e tal, essas cenas todas. Aí eu fui aprender na outra empresa, que eu saí depois dela. Acho que depois dessa empresa foi todas indicação. Um amigo meu me indicou naquela companhia, e aí ele ia indicando. É mais pelo networking, a malta vai e indica, como é na nossa área de IT, né? Tipo, a malta vai para uma Então, empresa que. basicamente, tu começaste como designer.
Praticamente, eu entrei como designer. Eu entrei como designer e, mas eu fazia uns banners, e os banners deviam ser muito, eram muito rápidos, né? Porque as casas de show mudava quase todos os dias tinha casas de concerto, né? Vocês chamam para como? Casa de concerto, né? Sim, Que tem umas festas e tal, os essas bares, cenas. sim. Pois. E aí eu mudava e aí eu ficava atualizando essas páginas, né? Tipo, ah, sexta-feira, dia 21, é bebida, mulher não paga, essas cenas, todas essas cenas. E aí eu colocava e criava um cartaz de acordo com a minha criatividade. Só que eu não tinha nenhuma criatividade. Então eu tinha quatro modelos de cartaz. E aí eu editava eles e beleza, vamos subir aqui essas cenas e pronto. É um banner, né? Pelo menos nem Mas foi uma rasgaste. época fixe. Sim. Eu consegui. No fim ficou fixe. Foi aí que eu comecei a ganhar espaço, porque começou a ter muitas agências e era muito banner. E aí eu falava, foda-se, editar essa cena, eu preciso tornar isso meu trabalho inteligente, porque toda vez eu tenho que abrir o Photoshop, mudar a data todos os dias. Aí eu fiz um sisteminha em PHP, onde que eu tinha vários planos de fundo, vários backgrounds. Aí eu cadastrava o cantor, um PNG, com a foto do cantor lá. E aí eu poderia colocar, tipo, tudo dinâmico. Então eu colocava a data, eu criava um back-office pro site de casa de show. E a malta atualizava lá, e a partir daí a empresa começou a vender esse back-office que eu tinha feito. E E aí top. foi aí que eu comecei a gostar do PHP, que foi quando a empresa me deu a oportunidade. Falou, ah, faz aí essa cena, né? Então, me deu a oportunidade assim, né? Porque depois eles começaram a vender isso e ganharam mais dinheiro com esse back-office do que com a atualização. Exato, basicamente eles criaste uma ferramenta que lhes gerou dinheiro, otimizou a tua vida, né? É como tudo, não é como tudo, né? Tipo, Pois. há uma necessidade, crias uma ferramenta para colmatar essa necessidade e depois dar dinheiro, né? A quem der, a ti ou à empresa para quem tu trabalhas. Normalmente é para a empresa com quem Pois. tu trabalhas, né? Não, e foi muito bom, porque depois desse dia eu nunca mais voltei a abrir o Photoshop na minha vida. Na verdade, eu só abri o Photoshop para fazer as montagens, né? E só essas cenas. Ah, mas Photoshop é fixe. Pelo menos eu Ah, curto bem. eu acho. Para fazer as montagens é fixe. Isso para memes é incrível. Eu gosto bem. Por acaso gosto bem de design em si. Acho que gosto tanto de design como gosto de programar, mas. Até porque o seu blog chama Core Design. Exatamente. Mas é, lá está. É pelo facto de eu gostar das duas coisas. Como eu gosto das duas coisas, acabei por tentar misturar o core de desenvolvimento, o core de tudo, basicamente. E o design, que basicamente é o fator design. Daquilo que eu também gosto. E depois o Z, que é da minha alcunha, até vejo. Pronto, então fiz o core design. Ah, que fixe. Ficou Que é do que você me essa explicou brincadeira. assim.